Bom dia, segunda-feira, Dia Internacional do Recomeço, Dia Internacional do Agora Vai, não é mesmo? Então bora, bora que setembro tá acabando e me conta quem que teve aquele final de semana mais legalzinho na alimentação, que cuidou, que pensou. Tenho certeza que hoje já viu diferença, me conta. E aí arrasa agora na semana. E quem não teve, não tem problema, não tem problema porque hoje é segunda-feira. Segunda-feira tudo pode acontecer, tudo pode mudar. Então vai, começa. Eu sei que o mais difícil é dar o primeiro passo, né? Mas depois que você dá o primeiro passo, é tão bom porque as coisas começam a acontecer, tá bom? E eu fico muito feliz que vocês estão falando, que têm gostado muito das minhas diquinhas. Das minhas diquinhas da manhã. Que bom, eu vou estar sempre aqui para incentivar vocês, tá? E me contem se vocês gostam. E quem quiser algo a mais, né? Quem quiser um acompanhamento ainda maior comigo, é por isso que eu criei o programa de emagrecimento, tá? Porque tem pessoas que ainda não sabiam. Então, para quem tá me perguntando, volta ali os stories, porque eu deixei o link, porque ali vai ter toda a explicação do programa, como funciona, tem acompanhamento comigo, tem sessões de coaching, tem várias coisas, tá bom? Mas volta ali que eu fiz um vídeo lá naquele link, no Arrasta Pra Cima, e vai estar toda a explicação. Combinado? Mas eu vou estar sempre por aqui, tentando motivar ao máximo vocês, tá bom? Tenha um ótimo dia, uma excelente semana e não desiste!